Alegria de Pet, aqui na Vila Carrão, em São Paulo, capital. Regina. Família Nunes. Né, Regina? Família Nunes. Empresa familiar. Empresa familiar, Pet Shop Nunes. Certo? Aqui na Vila Carrão. É, a Regina e toda a família está incentivando a adoção dos pets. Tem uma grande feira de adoção que está ocorrendo aqui. A gente vai mostrar tudo para vocês. É muito importante, né, Regina, a gente fazer esse incentivo. Sim. São poucas pessoas ainda, eu acho que deveriam, quanto mais pessoas fizerem um pouquinho para ajudar, o amor, sabe? O amor das pessoas. Hoje em dia está difícil a situação. E assim, os pets, eles trazem para a gente uma coisa que é inexplicável, né? Então, acho que se cada um fazer um pouquinho, fazer a sua parte, pois adotar um, sabe? Se não puder adotar, ajudar em doação, em ração, eles precisam muito, né? Não custa nada para ninguém, né? Sem dúvida. O Pet Shop Nunes está agora também participando, junto com a Alegria de Pet. É mais um posto de arrecadação de ração, já oficializado, né? E a gente já vai estar divulgando isso ao público, o endereço certinho. Depois a Regina vai estar passando o endereço, o telefone daqui. Mas a divulgação com relação à adoção, vai ter outras feiras. A doação de ração com o posto direto, né? Aqui, fixo, posto fixo do Alegria de Pet, aqui dentro do Pet Shop Nunes. Que outros empresários, que outros pet shops façam. Sim, isso também, né, Regina? Isso também. Nós temos também o apoio da Pedigree Whiskas, né? Eles estão doando 1 quilo de ração para cada pet adotado. Oh, que legal. A gente fez um kitzinho com sachês também, brinquedinhos, né? Então, assim, é pouco, mas se torna bastante, claro. Né? É uma semente que floresce com certeza, né? Essa ideia de ajudar os pets, de estar colaborando com a causa pet dessa forma, eu acho muito importante. Sim. Né? No meio disso daí, já fala do contato do Pet Shop Nunes, fala pra gente, vai aparecer escrito aqui embaixo. Então, Pet Shop Nunes, Rua Mariano de Souza, número 273, aqui no Carrão. Certo, bairro do Carrão, em São Paulo. Perto do Tatuapé, quem não... Bairro do Tatuapé, temos o Facebook, temos também o... Tudo Pet Shop Nunes. Tudo Pet Shop Nunes. Instagram, WhatsApp, né? Nós vamos passar todos os contatos. Tá certo, então. Você pretende fazer a feira de quanto em quanto tempo? Você já tem uma ideia com as meninas? Ou não só com essas meninas que estão aqui hoje, que é o canil da Jane que está trazendo os pets para cá hoje, né? Mas a gente espera que outros canis e outras ONGs também façam contato com a Regina para fazer isso daí, né? Você quer fazer o quê? Uma vez por mês, pelo menos? Então, eu acredito que assim que a gente tiver uma oportunidade de fazer, não teria problema. Eu até acredito que uma vez por mês seria o suficiente. Fixo uma vez por mês. Se ocorrer mais, melhor, né? Se ocorrer mais, melhor. Quanto mais a gente conseguir ajudar, melhor. Estamos, né, à disposição. Não, tá certo, então. A gente vai... Tudo que é feito com amor, né? Tudo que é feito com amor, a gente tem sempre uma retribuição, né? Sem dúvida. A gente tá vendo que o pessoal tá chegando, já tá olhando os pets. Graças a Deus o tempo tá gostoso, né? Um tempo bom também que ajuda bastante nas feiras de adoção. Então a gente espera que outros empresários colaborem com isso, que outros pet shops entrem na ajuda com isso daí, que outros pet shops e empresários ajudem com o posto fixo de arrecadação também, né? O Alegria de Pet está conseguindo essa porta importante, porque muitas ONGs, muitos protetores independentes precisam de ajuda. Ração principalmente. Tem protetor que está precisando de 2 toneladas de tantos animais que tem, 100, 150 animais, né? Então é uma coisa muito grande. Que a gente consiga juntar 2, 4, 6, 20 toneladas de ração. Nossa. Por mês. Eu quero 10, 15, 20 postos. Sim. De arrecadação funcionando. Esse é o objetivo do Alegria de Pet, esse é o objetivo da gente nesse meio, realmente estar ajudando, né? Então, Regina, muito obrigado pela participação. Eu que agradeço. Certo? A gente vai mostrar durante a entrevista aqui que você está vendo, que a gente está conversando, está aparecendo cenas do Pet Shop, cenas da feira. É muito legal você
que está aí em casa, você que está aí no grupo do Alegria de Pet no Facebook, você que está no WhatsApp, né, no 996811665, entre em contato para colaborar, ajudar as ONGs, ajudar as protetoras independentes, entrar em contato também com a Regina com relação a feiras de adoção, entrar em contato com a Regina também para aquisição dos seus produtos aqui, né? Que a gente com certeza indica, que são produtos de qualidade, né? Obrigado pelas empresas que estão apoiando, né? A Pedigree está apoiando, tudo. E independente se tem anúncio ou não tem anúncio no programa, não interessa. Apoio é importante. E adotar é tudo de bom. Pode avisar. Realmente. Então, muito obrigado, Regina. Tá? Muito obrigado, pessoal do Alegria de Pet. Voltamos aqui na Vila Carrão, Pet Shop Nunes. Camila, certo? Quase minha prima, que é a Vidala, sou ávido. Ela que organizou a feira de adoção que está ocorrendo aqui no Pet Shop Nunes. Certo, Camila? Como que é fazer esse trabalho? Como que é fazer esse trabalho de proteção e ajuda a protetores independentes, principalmente, né? Como que é fazer esse trabalho? É maravilhoso, é super gratificante. É uma correria, uma luta, mas é gratificante quando você vê que o animalzinho que você se sacrificou, tirou da rua, cuidou, levou o veterinário, vacinou, fez exames, né, de rotina, porque quando vem da rua a gente não sabe a origem do animal, como é que foi tratado, o que aconteceu quando está na rua, ou até mesmo de maus tratos, a gente também resgata, tá? Quando tem casos de maus tratos, a gente vai com a polícia ambiental, vai com os protetores ativistas. Você procura um apoio realmente de base, né, para estar fazendo. Isso, e resgate o animal também, né, em condições de rua, abandono e maus tratos. Eles vêm pra gente deixa eles bonitinho, capacitação, vacinação, vermifugação, dá uma ração boa, dá prêmio, né, porque eles vêm sempre bem desnutridos. Dá uma reforçada, né? Renovar a energia dos pets. Tem que ser. E a gente coloca também, se estiverem saudáveis, a gente coloca para adoção. A gente doa através das semanas de adoção. Agora a gente começa a fazer com mais frequência aqui no Pet Nunes. É mais uma porta, né? Como a gente falou com a Regina, que é a dona do Pet Nunes. É importante que outros pet shops abram esse espaço. Isso. E aqui é a primeira feira aqui. Isso. Mas que serão pelo menos uma vez por mês, será uma feira, mas assim que tiver a oportunidade estará fazendo outra. Com certeza, mais formalizado, sim. A gente já participei de outras feiras, uma feira que organizei, mas o intuito é sempre o bem-estar do animal, né? Certo. Nós fazemos entrevistas, quem tiver interesse em adotar, fazemos entrevistas, questionário, termo de adoção. E nós solicitamos quando adota um animalzinho. A gente não cobra nem uma taxa nem nada, mas pede o retorno de um saco de ração, né? Pelo menos uma doação disso. Sim, para poder ajudar nos cachorrinhos que ficam. E sempre quando sai um, dois, a gente consegue resgatar. Tem cada bonitinha aqui. Hoje está o canil da Jane, né? Que tá trazendo os pets. E filhotes também que foram deixados no caminho. Tem as outras. Infelizmente, muito abandono, né, cara? Muito. Nossa, agora elas vieram pra cá, acharam que um shih tzu jogado na rua, daquele jeito, assim, com o olho todo fechadinho, machucado. Filhote? Sarninha, não, provavelmente deve ser de descarte de caminhão. Nossa, eles descartam. No caminho pra cá? E a outra moça também no caminho pra cá. Tá junto com elas aí? Tá, já tá aqui pra tomar banho. Olha, já vai tomar banho, a rede já vai fazer pra gente. Vai tomar banho, vai fazer a tosa, né? Pra gente tem aquele negócio porque ainda não fizemos todos os cuidados que precisa. Mas ela, a princípio, já está sendo higienizada, vai comer uma raçãozinha boa já. Olha, vai dar uma reforçada, né? Reforçada, e depois vamos passar para veterinária e depois mais para frente vai produzir também. Olha só, cara, você vê, você está andando na rua, você acha? Não adianta, e a gente criando os animais, a gente para, quer saber? Não tem jeito. A gente pode resgatar. Você não pode ir na nossa casa, também não pode. A gente fala, fulano, pelo amor de Deus, vem aqui, pede para um, pede para outro, todo mundo. É a colaboração, né? É a união, né? É o que a gente fala, né? O comprometimento, né? Sim. Falando das protetoras agora, né? Isso. O que você quer falar pra gente? Sim, não, que nós estamos participando aqui com todas as protetoras são voluntárias, ninguém ganha nada, fazemos tudo de coração em prol dos animais. E que quem quiser ajudar, vir nos visitar, adotar um animalzinho, nós vamos estar aqui até as 17 horas de hoje, tá? No sábado, dia 23, né? Dia 23. E as protetoras estão participando aqui hoje são. E outras feiras virão. Sim, hoje é dia 23, mas outras terão para. Provavelmente, acho que uma vez por mês aqui a gente vai conseguir fazer umas feirinhas com parcerias, com protetoras, voluntariado. Temos a protetora Valéria Pulpo, a
Lúcia Quires, temos a protetora André Leonel, a Paula Oliveira, a Gabriela Souza, muitas protetoras. Só sei que tem bastante gente aqui, esqueça, muita gente. E a gente está com doação de cachorro, de gato, de filhote, de adulto. Aí venham conhecer a gente também através da página da Alegria do Pet, vocês vão estar sabendo um pouquinho mais do nosso trabalho, como quem quiser ajudar. Pode nos ajudar e nos conhecer. Tá certo, tá, tá certo, Camila. Faça o contato. Sim, o meu contato é no Facebook, no WhatsApp. Eu tô com 999-60-8555. 999-60-8555 no WhatsApp. Isso, e no Facebook eu tô com Camila, com C, Peleias, Abdala, com B só, dois L no final. Certo. Peleias, Abdala. Já está escrito aqui embaixo, ela vai passar direitinho para passar para vocês aqui na legenda. Tá bom? Tá bom. Então, Camila, mais uma vez obrigado. É muito importante, está dando tudo certo, já teve adoção, a gente já gravou com adotantes, né? E a Camila está fazendo entrevista, tudo, vocês vão ver a cena ainda fazendo entrevista, né? Com os adotantes. E é isso, né? Tem que participar, tem que ajudar, tem que divulgar. Tem que se comprometer com a causa, né? Quem está acompanhando a Alegria de Pet é porque se compromete com a causa Pet, certo? Então é isso daí, então vamos divulgar ainda mais, tá? Essa matéria aqui vai ficar rolando, não é só hoje, dia 23 de setembro de 2017 que está tendo uma feira. Vão ter muitas outras feiras, muitos outros eventos, né? Muita gente envolvida, muitas outras protetoras, que vai se esquecer muitos nomes ainda. Parcerias, parcerias também, né? Que assim como a gente está aqui com a Alegria de Pet. Isso, a Alegria de Pet aqui. Obrigado. Tá, obrigado mesmo. Tá, obrigado, Camila. Obrigado, pessoal da Alegria de Pet. Alegria de Pet, Pet Shop Nunes, feira de adoção. Muitas virão por aí. A Jane está aqui com a gente. Ela tem medo da câmera, mas não tem problema nenhum. Ela vai conversar com a gente. Ela que está sendo responsável pelo canil e está trazendo os pets hoje para adoção. A Silvana, né, Silvana? Que auxilia também a Jane nessa correria toda aí de transporte, de informação, de recolhimento, de resgate, de ajuda ao canil da Jane e a outras pessoas também que estão precisando. Jane, quanto tempo que você cuida dos pets? Quanto tempo você se envolve com esse problema todo, que é real e é muito grande, o cuidado com os pets? Mais pra cá um pouquinho. 8 anos. 8 anos? 8 anos. 8 anos cuidando, se envolvendo com isso. Resgatei, primeiro legal um cachorro, tipo, Melissa, Fred, começou tudo. É? Depois disso, não parei mais. Aí bateu o coração e falou, tem que salvar outros. Exatamente. Tem que auxiliar outros, né? Tá, o seu tá lá em Itaquera? Itaquera, que é o canil dela, né? Muita gente que tiver condições de doação de ração vai ter o contato da Jane aqui também, pode estar levando para ela, ou a Silvana retira, né? Ou leva direto para a Jane lá para auxiliar no canil da Jane. Então são 8 anos de empenho, né, Jane? Cuidando. Quantos pets que estão aqui hoje na feira? Quantos você trouxe? Hoje 7. 7 hoje. Certo. E quantos tem lá? 30? 30 pets para adoção. Isso não é fácil. Não é fácil. Silvana, como é fazer essa correria toda? Tem mais para cá um pouco? Bom, para mim é gratificante. Gratificante, é cansativo. É mesmo porque a gente precisa de muita ajuda e a gente tem pouca ajuda. É, o canil é muito simples. Então falta ração, falta dinheiro para comprar vacina, falta estrutura, o chão, por exemplo, é de terra ainda, então a gente precisaria colocar um chão de cimento, né? E a gente já fez várias tentativas, vários pedidos, mas infelizmente a gente não conseguiu ainda. O Alegria de Pet está aqui para isso, né? Para pedir a ajuda de vocês, não só para o canil da Jane, para outros canis também que cuidam muito bem, se entregam totalmente à ajuda a eles, né? Mas precisam de ajuda também, né? Então, ração, material, limpeza, potes para dar água para os pets,
põe tosa de vez em quando, material de construção para construir áreas específicas para deixar os pets, para deixar de ser uma coisa mais simples, para ser uma coisa mais estruturada, mais limpa, né? Mais limpa também. Lá ela faz o máximo, né, Jana, para estar cuidando do espaço. Depois, quem tiver condições de ir, de visitar, de falar com a Jane, é legal estar fazendo isso daí. E eu espero a ajuda de vocês. Eu espero a ajuda de vocês para ela e para todos que estão precisando. Pets abandonados são mais de 30 milhões que se calcula abandonados. Temos mais de 200 milhões de pessoas no país. Se fosse um pet para cada lado, terminava com isso daí. Entendeu? Então a gente pensa nisso. Que se ajude, que se colabore, que se identifique com essa causa, que se comprometa com essa causa, como ela se compromete, como a Silvana se compromete, como as outras meninas que estão aqui hoje nessa feira de adoção se comprometem. Todo mundo se entrega, todo mundo ajuda, todo mundo colabora. O comprometimento é muito importante. Eu falei com a Camila, que foi a responsável de organizar essa feira, né? Aqui a Camila Vidala. É muito importante. Se pensar nos pets, mas também se pensar nas pessoas que estão envolvidas com os pets, deve se pensar quem adota, de onde veio, tudo isso daí tem que ser analisado. A feira aqui está sendo feita, apesar da simplicidade que se tenha no caminho dela, a feira da adoção está sendo feita com todo o processo de preenchimento, de entrevista, de cuidados, de suporte para quem está levando o pet. Vocês vão estar vendo nessa matéria. Dessa feira, pessoas que já estão adotando, estão levando, estão dando amor a um pet que precisa realmente, né, Silvana, né, Jane? Então a gente quer isso. A Jane não gosta de falar muito, mas você tem alguma mensagem para passar para quem está afim de ajudar, para quem está dentro dessa causa, para quem quer entrar nessa causa? Fala pra gente, alguma coisa aí que você queira passar de mensagem para esse público. Bom, que eu quero passar de mensagem? Nós vamos editar, o relógio tá andando embaixo aqui, ó. Não sei, gente. Ajudem. Ajudem. Me ajudem a ajudar eles. Pois é, né? Silvana, o que você tem de mensagem para passar sobre isso? Bom, eu gostaria de pedir aos governantes, às pessoas que são responsáveis pelas leis. Pelas regras. Que se façam leis mais severas em relação ao abandono de animais. Porque eu vejo que muitos animais são colocados para procriar e muitas pessoas compram esses animais. E aí quando essa fêmea não serve mais para reprodução, para fazer a pessoa ganhar dinheiro, essa fêmea é descartada. Então você vai lá na feirinha, compra um animal bonitinho, engraçadinho, filhotinho, só que as pessoas não têm ideia de o que acontece com a mãe desses filhotes. Então, os criadores abandonam, não só os de raça. Não podemos generalizar. Com certeza. O Alegria de Pet tem contato com muitos criadores. Sim, são sérios, né? São sérios. Isso. São sérios realmente. Porque o criador é muito importante para perpetuar raças. A gente sabe disso. Sim, claro. As raças existem aí, precisam de ajuda, que se perpetue, que continuem cães lindos por aí. Sim. Como eu acho lindo um vira-lata. Não interessa a raça. Não interessa o porte para você adotar, tamanho, idade, raça. Isso não interessa. Adote de qualquer forma. Isso é o princípio. Claro. Criadores. Existem os criadores, existem os criadores, de qualquer jeito, como a Silvana está falando. Então. São criadores de fundo de quintal. Exatamente. Às vezes até pegam, roubam pets de canis, que anda acontecendo muito. Sim. Acontecendo muito, a gente tem amigos que têm criação que foram assaltados, mais de 40, 50 animais levados. Para quê? Para que se faça de modo clandestino a criação, que você chegue em qualquer canto de estrada e venda um pet gerado por uma fêmea que não tem o mínimo cuidado. Aí
usa, abusa, isso. Deu o que deu, o que tinha que dar e joga por aí também. É o que aí, ela tá falando. Exatamente. Aí o que que acontece? A gente fica, muitas vezes, provas da pessoa que abandona. Muitas vezes a gente vê a pessoa descartando o animal, a gente denuncia e nada acontece. Nada é feito. Existe delegacia, existe a delegacia aqui em São Paulo a respeito da, de assuntos pet, né? Específico de pet, de denúncias. Né? É feita a denúncia, a gente quer realmente que essa denúncia seja efetivada. Isso. Com relação à pena. É. Né? É, eu fiz uma entrevista com a Neuma Lobo, que é responsável pela marcha animal. A marcha vai ocorrer dia 7 e 8 de outubro na Avenida Paulista. É, ela já tem mais de 40 cidades envolvidas esse ano, é a quinta edição. E ela realmente defende isso da causa e a mudança das leis, a aplicação das leis. É necessário que se aplique leis fortes, é necessário que se faça valer as regras que se escrevem no papel. Não adianta estar só no papel e jogar dentro da gaveta. Então, governantes, Dória, Temer, Dilma, não interessa quem estiver no poder, faça alguma coisa para ajudar essa causa. Essa causa é enorme aqui também. Com certeza. Nós ajudamos os idosos, nós ajudamos as crianças, nós ajudamos tudo que a gente puder ajudar. Porque quem tem bom coração ajuda. Quem está afim de ajudar, ajuda qualquer causa. Sim. A gente está sempre colaborando. Mas a causa dos pets, os pets, eles não sabem falar, não reclamam, sofrem, precisam de ajuda. Então mudem as regras. É, canis clandestinos, acabem com isso. Se evitem, dê mais segurança a quem tem os canis, os criadores. Precisam de mais segurança com relação a não serem roubadas essas criações. Quando você for comprar um animal, você faça questão de ver a mãe, a mãezinha. Exatamente. Saber a procedência desse animal. É, entendeu? Veja. A gente fala, quem tem canil, que cria, tem um pedigree. Então tem uma lista de onde que veio, que nasceu, o ano, tudo direitinho. É. Né? A linhagem do animal. É. Né? Então precisa ter cuidado sobre isso, né? Então, a Jane já mandou o recado dela, ajudem. Essa palavra-chave. Ajudem. Ajudem a ela, ajudem a todos. Silvana? Eu quero falar mais alguma coisa. Fala alguma coisa. Eu quero falar para todos os protetores, todas as pessoas que defendem a causa animal, que quero assim, frisar que nós temos um poder, nós unidos temos uma força. Sim, sem dúvida. Se nós todos nos unirmos, a gente consegue que os governantes façam as leis acontecerem, né? Que as leis existam, né? Então eu sei que nós temos força, mas eu vejo muitas vezes desunião. Isso não é legal. Então nós temos que, a gente teria que fazer uma força-tarefa, uma força só, para que as coisas aconteçam. Espaços como a Alegria de Pet está dando, eu gostaria que muitos dessem. Né? Não adianta só mostrar a coisa bonitinha dos pets. Só um treinamento, só um adestramento, só que tira foto, que faz book, não interessa isso só. Né? É importante, é legal, é bom se ver, mas ajudem a causa. Né? Tenha amizade com pessoas que têm programas pet, graças a Deus são pessoas comprometidas com a causa. Mostram também a ajuda necessária e a gente espera que muitas pessoas envolvidas com a parte de comunicação, né, com a parte de divulgações, ajudem nisso. Né? Então, os eventos pet que acontecem por aí sejam sérios e também em prol da causa. Né? Não só para gerar dinheiro, lucro para empresário, tem que ser em prol da causa. Políticos oportunistas, em prol da causa que aparece para se eleger, que sumam da praça, pelo amor de Deus, porque vocês não estão fazendo nada. Sabe, tem muitos por aí. Né? Então, a gente espera realmente o comprometimento e a realidade na defesa da causa pet. Certo? É isso, Silvana? Certo? Tem uma ideia que eu gostaria Fala de dar. Aí. Depois... Não, pode falar. Obrigado. Está aqui para isso, a telinha está lá para isso. Eu acho que todos os municípios, todas as cidades deveriam ter a obrigatoriedade de castração. Sim. Em Diadema, por exemplo, não tem castração obrigatória. O prefeito não faz a castração. A castração obrigatória é difícil.
difícil de se encontrar mesmo. É, deveria ter, toda a cidade deveria ter a castração. Mas em relação às leis, eu acho que a partir do momento que um animal seja castrado, deveria ser vinculado àquele dono. Então eu vejo a prefeitura aí montando um monte de radar aí para poder arrecadar dinheiro, né, para poder levantar fundos aí para a prefeitura. Por que não levantar fundos com aquela pessoa que abandona um animal? Exatamente. Porque a partir do momento que você castra, você é dono daquele animal, poderia chipar esse animal, vincular esse animal ao dono, tá? A partir do momento que a prefeitura encontrasse esse animal na rua, descobrir de onde ele veio, saber de onde ele veio, que esse dono fosse multado, né? Entendeu? Porque isso levantaria dinheiro para a prefeitura e diminuiria a quantidade de animais abandonados. Né? Então, ajudaria o nosso trabalho. Ajudaria, porque a gente encontra muito animal. Diminuiria, né? Facilitaria. Não, não é? Então, eu acho que ficaria uma coisa mais justa, né? Não, sem dúvida, sem dúvida. Uma ideia. Campanha de castração, a campanha de adoção, de castração, de doação, de doação, tudo envolvido nisso daí, isso, né? Então, vamos supor, o animal fosse abandonado. Ah, ele escapou, fugiu, eu não consegui pegar. Tudo bem, você vai no jornal, você vai no Face, você coloca a procura, assim, né? Acho que no momento que você não está procurando aquele animal, não tem interesse é porque você não está preocupado em tirar ele da rua. Né? Então, esse animal que fosse encontrado nessas condições, sem alguém procurando, aquele dono deveria ser multado. Sem dúvida. Então, essa aí. Recado dado. Isso aí. É isso aí, então. Então, obrigado, Silvana. Obrigada, Lê. Contato, Jane. Tá. WhatsApp. WhatsApp. Tá aqui. Vai lá na colinha. Vamos lá. Vamos lá na colinha. Jane Félix, 970-66-8810. 970-66-8810. É o WhatsApp da Jane. Isso. Certo? Isso. Então, tá escrito aqui embaixo. Certo? Para contatos, ajudas, ração. Tudo que for necessário aí. Telha, areia, cimento. Tudo. A gente está precisando dessas coisas. Tudo isso aí. Tá bom. Tá joia então. Obrigado. Ok? A gente também indica para outros também, se você não tiver condição de pegar, às vezes você pega, não tem condição, você pode estar indicando para outros protetores tudo também, claro. Que estejam mais próximos às vezes, né? Você espalha a ajuda também. Exatamente. Né? Tá certo então. Então, muito obrigado, Silvana. Obrigado, Jane. Obrigado, pessoal do Alegria de Pet. Obrigado. Alegria de Pet continua aqui na Nunes Pet Shop. Gabriela. Né? Esse aqui é o Hércules. Está para adoção também aqui na feirinha que está ocorrendo aqui. A Gabriela também é uma das protetoras, uma das que salvam vidas aí, né? Para estar tá fazendo as adoções, né? Você falou a respeito de gatos, você é uma especialista nos gatos. É mais fácil para transportar, emergência, né? Você pode sair por emergência. O cachorro já precisa ser trocado, né? Só uma quantidade bem maior de remédio, não gasta mais. Você tem muitos pets para adoção? Não, na verdade agora são só quatro cachorros e cinco gatos. Mas ainda tem uns 15 gatos que eu preciso resgatar. 15? Porque você já sabe que tem que está em outra localidade. Sim, você casa gato. Tá certo então. E participando de uma feira assim, você está acostumada? Está sempre vendo? Não, ou não? Não, foi a primeira. A primeira desse pote. Você sabe a idade dele? Ele tem aproximadamente um ano. Ele olha que garotão lindo. Ele é assustado com tudo. Não pode ligar um ventilador, ele sai correndo. Eita, nós, ele tá assustadão. Ele vê gente diferente que ele também se assusta. Ah. Mas ele é muito brincalhão. Ah. Depois de castrado, ele vai parar de fazer xixi no lugar errado. Assim, e ele tá, hoje ele tá bem, esses 2 meses que ele tá comigo, não vi nada errado. Legal. Dois meses já com você. Certo, então. Tá bom, Gabi. Passa o seu contato para a Alegria de Pet, para o público falar com você a respeito dos gatos, principalmente, né? Qual que seria? É 99-333-0433. Repete. 99-333-0433. WhatsApp. Tá bom, Gabi.
Gabriela, o quê? Gabriela Camargo. Camargo. Tá legal o trabalho. Muito obrigado, Hércules. Alegria de Pet continua aqui na Nunes Pet Shop. A Sueli, mais uma protetora, mais uma pessoa que ama, resgata e cuida dos pets. Né, Sueli? Quanto tempo que você se envolve com isso? Ah, eu creio que tem mais de 10 a 15 anos. 10 a 15 anos já correndo nisso? Eu estou tentando melhorar um pouquinho a vida. É, né? Desses pequenos aí que, infelizmente, a gente... Nossos pequenos e quatro patas, né? Com certeza. É, nossos filhos. Né? Nossos filhos e quatro patas que são nossa paixão, né? E a gente procura fazer o melhor, às vezes precisando de ajuda ou não. A gente tem que correr atrás, tem que fazer o melhor por eles, né? Porque eles não têm nada, eles não têm, eu acho que eles só têm a nós mesmo. Uhum. Então nós temos que fazer alguma coisa. Tá certo. E como que é participar de mais uma feira? Com certeza você vai participar de outra. Sim, é sempre uma novidade, né? Tem gente que vem, quer adotar, mas tem que ter muita consciência, porque... Sabe, o animal não é brinquedo, e o cachorrinho, um gatinho, eles precisam de muita proteção e a gente não pode estar abrindo mão, né? Então tem que tomar muito cuidado, fazer uma adoção consciente, né? Essas feiras são para a gente. Importantes para isso, né? Para a gente fazer, ter essa forma seletiva, né? De conseguir bons lares. Boas pessoas que realmente possam cuidar, amar e ter o respeito que esses meninos de quatro patas merecem, né? Com certeza. Você, como uma das protetoras aqui, você tem o seu contato, né, do WhatsApp, tenho, né? Tenho. Passa sim. Aí, fala o contato do seu WhatsApp. Meu contato, meu WhatsApp é 96309-3532. Repete. 96309-3532. Tá certo, seu nome completo? Sueli Capel Fernandes. Certo, tá certo. Estou à disposição. Muito obrigado. Se precisar de alguma coisa, eu também aceito ajuda. Claro, não, a gente está aqui para isso. A Alegria de Pet está aqui para isso, para fazer a cobertura e realmente pedir ajuda a todos vocês que estão nessa correria diária, né? Dos pets. Tá certo? Então, muito obrigado pela participação. Muito obrigado, pessoal, da Alegria de Pet. Obrigada a vocês, todos. Alegria de Pet, aqui no Pet Shop Nunes, na Vila Carrão, São Paulo, capital. A Kátia, certo? Qual é a empresa, Kátia? Eu sou a Kátia, do Sabor de Infância. Sabor de Infância. Estou aqui participando da feira. Participando com esses pecados aqui. Isso, hoje tá um calor danado, né? Isso. Um sorvetinho. Ela está colaborando com a feira de adoção, trazendo a marca dela, trazendo o produto dela, mas ela está colaborando, doando sorvete para quem vier aqui na feira de adoção. A Kátia trabalha com várias coisas de eventos, né? Sim. Várias gulodices e guloseimas. Isso mesmo. Né? Isso mesmo. Para eventos. E é muito legal estar participando de uma atividade dessa, né, Kátia? Isso, é muito bom estar participando aqui. A gente está muito feliz de estar aqui participando. Adoro isso, adoro animais, é tudo de bom. É. E vou pedir para vocês. Quem passou na frente foi a Camila? Foi. Não tem problema nenhum. Mas ela ficou bonita. Nossa, gente. Não tem problema. Então, e aí? É legal estar junto. É legal estar junto, estar trabalhando. De alguma forma, com o seu trabalho, você está colaborando. Com certeza. Venham ver a feira. Não só hoje, outras feiras você pretende fazer essa colaboração, mas é três pedaços. É só convidar a gente, tá certo. Tá certo, então, Kátia. É muito bom. Sabor de infância. Isso. Ok? Quer gulodice, quer guloseimas, quer doces, sorvetes e afins? Fala com a Kátia. Obrigada. Certo? Passa o contato, Kátia. Meu telefone é 9477-28-7137. 9477-28-7137. Isso, é só dar uma limpadinha pra gente. Tá certo. Vem pra cá, ó. Saborear um sorvetinho também, hein? Isso. Tá certo, então. Muito obrigado, Kátia. Obrigada. Obrigado, pessoal do Alegria de Pet. Obrigado.
Vila Carrão, Pet Shop Nunes. Marcelo, né? Tá com um produto novo aí no mercado. Floquinhos. Granulados? Granulados sanitários pra gatos. Natural, biodegradável, ecológico. Bem natural. Bem natural. Você descarta no torre, você descarta no vaso sanitário. E o que sobrar na bandeira é usável para o gato. Então você só vai repondo a quantidade que você retira. Novo no mercado? Novo no mercado. É? Eu conheço um produto que você já Todos ajudando aos pets, né? Melhorar o ambiente, né? Melhorar aquela coisa do odor, do dica, eliminar esse ponto, né? O que eles fazem? Porque quem tem pet sabe, faz cocô, faz xixi, suja tudo, faz aquela bagunça toda, né? Por isso que existe esse produto aqui pra dar uma auxiliada, né? Produto nosso é degradado, a gente acaba voltando pra natureza. Você tá localizado em São Paulo, né? São Paulo. E aqui na feira, o Pet Shop Nunes. É o primeiro evento, né? Primeiro evento. O Marcelo está dizendo que está. Serão muitos daqui pra frente, né? Com certeza, divulgando, né? E espalhando a ideia do Floquinho. Essa embalagem aqui foi bem desenhada e desenvolvida, ela possui zíper. Ah, legal. Ah, tá, o zíper, né? Utilizou o produto. Dá pra selar de novo. E só pra você selar. Correndo atrás de dentro, dobrar a pontinha. Cai no chão, faz a luz, tá vendo, né? Então você deixa guardado o produto devidamente selado. Tá certo. Tá bom, ó, passa o contato. Marcelo, muito obrigado. Contato nosso pelo Facebook, que é o Floquitos Oficial. Floquitos Oficial, Facebook e WhatsApp, né? WhatsApp não, ainda não temos, mas tem uma página do internet, que é floquitos.com.br. Lá você tem as abas onde encontrar o produto. Já tem uns pontos de venda já. Fale conosco, né, para tirar dúvidas, e tem tudo explicação do site. Floquitos.com é o site.br. É o site. E o Facebook, Floquitos Oficial. Floquitos Oficial. Tá bom, Marcelo? Tá bem. Merchandising feito. Obrigado pela participação. Muito obrigado. No programa Alegria de Pet. Sucesso para você e para nós. Opa, para todo mundo. Para todo mundo. Tchau, pessoal. Alegria de Pet continua aqui na feira, no Pet Shop Nunes, Boás. Isso. Acabou de adotar um gatinho ou uma gatinha? Uma gatinha, amiga. Uma gatinha? Uma gatinha. Você tá vendo? Ele tá dando exemplo, ele veio aqui na feira de adoção, que tá ocorrendo aqui. Tá sendo um bom exemplo para muitas pessoas, né, Boás? É, muitas pessoas aí. Sim, vale a pena feliz. Pegar um petzinho desse? Vale muito a pena, ainda ganha um kitzinho com ração. Ela ajuda também, os brinquedos, né? Já vai para uma casa com amor, com carinho. E com diversão. Isso. Né? O seu filho? Meu filho Lucas. Lucas, né? Ele que é viciado em gatinho e é mal. E eles gostam muito, adoram os pets, né? E graças a Deus, mais um lar conquistado para um pet. Para dois pets. Para dois pets, que é um cachorrinho, né? Um uauau e um gatinho. É isso daí, Boás. Muito obrigado pela participação, muito obrigado por ter adotado esse pet, né? E tá ajudando, né? Tá ajudando realmente essa causa que são. Eles vão ajudar mais a gente do que nós deles. Com certeza, porque eles dão amor, eles dão carinho, acalmam a gente, né? É um ambiente legal, né? Pra gente tá vivendo uma melhor forma. Não é mesmo, Boás? É isso aí, então. Então, muito obrigado, Boás. Obrigado. Você já sabe o nome dela? Nada, ainda não tá aí. Aí vai decidir ainda, também decidir aí. Primeiras artes ela ganha. É isso daí, então. Então, muito obrigado, Boás. Muito obrigado, pessoal do Alegria de Pet. Obrigado a vocês. Alegria de Pet tá voltando aqui com a Eliane. Eliane adotou um petzinho lindo aqui, é a esposa do Boás, né, que pegou o gatinho, né, o Lucas gosta do gatinho, e quem gosta do cachorrinho? É Luiz. Aí, Luiz, como é adotar um pet? Muito bom. Muito bom?
bom? Você acha que vai ser gostoso ter essa convivência? Vai ser bem gostoso. É. O crescimento das crianças também. Fala isso, né? O crescimento das crianças é uma diversão, é uma responsabilidade nas costas da criança, né? É, a cuidar do pet, né? É um ser vivo, tem que ser cuidado, tem que ser alimentado, dar essa responsabilidade também. Mas vamos aprender desde criança, né? Tá certo. Então já tem nomezinho dele ou dela? É dele. Ainda não. Não? Então já tem, Bolt. Bolt? É. Bolt, olha, outro Bolt na praça aí, ó. Porque o Boss falou que a gatinha só vai ter o nome depois da primeira estripulia. Dependendo do que ela fizer, aí vai dar um nomezinho pra ela, né? É. Então, Bolt, não é ela, fica é com Deus, né, Bolt? Né, Lucas? Vem cá, Lucas. Vem cá, Lucas. Então, o Lucas aqui, ó, tá levando o Bolt, né? É. Né? Gostou de adotar a gatinha e tá adotando também o Bolt, né? Então, que fique com Deus. Boa sorte, né, Lucas? Boa sorte para vocês, né? E vocês estão fazendo realmente uma boa ação, estão ajudando bastante, né? Então a Alegria de Pet gosta disso, do empenho de vocês, da vontade de vocês terem vindo numa feira como essa e tá levando o petzinho para casa. Tá bom? Muito obrigado, a gente agradece de coração. Tá certo? Obrigado, Eliane, obrigado pessoal da Alegria de Pet.